tudo tem utilidade. Aqui são os cabinhos, né, os gravetos que sobraram da nossa seleção do alecrim. Então, esses talos agora aqui a gente vai deixar para acender o fogo assim que for necessário. Aqui no sul está esfriando bastante agora, hoje fez geada inclusive, mas aqui nós estamos utilizando esses talinhos para iniciar o próximo fogo. Então tudo é aproveitável. Você vai ver que na natureza tudo se retroalimenta. Então é isso que nós estamos fazendo aqui. Casquinhas de amendoim, tudo aqui a gente está trazendo para poder iniciar o próximo fogo e com isso ter aqui essa regeneração de todos os elementos que saem da natureza. Eu botei tanto de amendoim. Ah, foi você? É? Tô sabendo.